Boa noite, gente. Só um minutinho que eu tô compartilhando a live aqui antes de começar a nossa aula. Quero saber quem já tá aí comigo. Aguenta um pouquinho aí que eu já tô virando a câmera para me apresentar para vocês, viu? E pra gente começar a nossa aulinha. Só um pouquinho. Tô compartilhando aqui porque no início é muito importante fazer isso aqui. Só um pouquinho, já tá acabando. Já quero acompanhar, saber quem tá aí comigo. Boa noite, gente. Boa noite, Marli, Tânia. Só um minutinho, pessoal, que eu vou virar a câmera pra me apresentar. Pra quem não me conhece. Oi, pessoal. Eu sou Renata Vieira. Faço parte do time de artesãos da Círculo e hoje a gente está aqui no Facebook do Bazar Horizonte para uma aula super gostosa e eu tô cheia de novidade para falar para vocês. Gente, tem muita promoção. Eu trouxe uns fios aqui que entraram em promoção lá no site do Bazar Horizonte. Vou mostrar preço assim, gente. Olha, eu tava olhando, tem uns que estão com mais de 50%, bem bacana mesmo. E eu vou mostrar um a um para vocês aproveitarem, né? Porque pode estar entrando calor, mas você já garante aí o seu estoque, tá bom, gente? Deixa eu ver quem tá aqui comigo. Boa noite, Ingrid, Janete, Maria Gil, querida. Um beijo para vocês. Deixa eu acompanhar aqui de pertinho. Compartilharam, gente? Eu gosto de fazer isso logo no início. Desculpa. Oi, Jamalci, ela falou que Bazar Horizonte é tudo de bom, já fiz compra, amei, chega rapidinho, entrega no Brasil todo. Oi, Eucilene, tudo bem? Gente, uma coisa que eu sempre peço e vou pedir sempre é que eu gosto que você fala para mim de que cidade que você está acompanhando, porque eu adoro conhecer os nomes das cidades. E a minha amiga aqui, ó, a Eucilene, já falou que tá lá em Viçosa, Rio Grande do Norte, olha que legal. Eu tô na região dos lagos, interior do Rio, viu, pessoal? Tá começando a esquentar, mas ainda tá fazendo frio. Adoro novidades, a Simone falou, vou mostrar para vocês, tá? Boa noite, Lilia, tudo bem? Tô acompanhando vocês ali. Deixa eu mostrar a peça, gente, porque na foto ela parece que é pequenininha, né? Mas não é, não. É um croppedzinho, uma camisetinha. Olha a leveza. É, né? Para você usar aí todo ano, não é só agora não. Pode colocar por baixo de uma camiseta, pode fazer mais curto, pode fazer mais comprido, tá? Bem fácil, um pontozinho aqui canelado. Na parte das costas, ó, é igual, só vai ter aqui a costura, tá? Bem tranquila, então se você é iniciante, não vai ter nenhuma dificuldade para fazer. Mas eu vou virar a câmera que eu quero mostrar para vocês bem de pertinho esse fio, que é o Cosmos. Aqui, ó, tá vendo que ele tem um brilhozinho? Dá pra ver? Não, né? Mas eu vou virar pra mostrar de pertinho, tá? Deixa eu ver quem tá aqui. A Simone tá em Betim, conheço, porque eu sou de Belo Horizonte, Simone. Obrigada, a Norma falou que ama minhas lives. Obrigada, a Norma tá lá em São Paulo. Boa noite, Maria Salvadora. Eu sou de Itaú, de Minas Gerais. Obrigada, Cláudia Nunes, que está falando lá de Lauro de Freitas, Bahia. A Leda tá em Rio Claro, São Paulo. A Ingrid tá em Floripa. A Lília tá em Gouveia, Minas Gerais. Olha só, gente, o Brasil é incrível. O nome das cidades são. Parece cada nome interessante, cada nome diferente, sugestivo, né? A gente fica com vontade de conhecer a cidade. Boa noite, Ibitinga, São Paulo. Um grande abraço para você também, Maria Luísa. A Silvia tá no interior de São Paulo. Oi, Marilene Borges, tudo bem? A Maria Iraci está em Itambaracá, no Paraná. Tem umas cidades que travam a língua da gente, né? Pessoal, lembrando para você que o Bazar Horizonte entrega no Brasil todo, tá? Vou virar a câmera para a gente começar a nossa aula, porque, ó, voa. Uma horinha dá para falar, para fazer quase nada, né? Só um minutinho. Virando aqui, vocês já vão ver ali, ó, algumas novidades que eu separei para vocês. Boa noite, Sandra Raquel. A Graça tá em Camargo Laranjal. Olha que legal, gente.
Muito interessante. E a Leia está em Rio Bonito. A Ana Pedroso está em São Paulo. Boa noite, Ana. A Maria do Carmo está em Monte Santo. E a Marilene está em Rio das Ostras, pertinho de mim, né, Mari? Um beijo para você, querida. Ah, e a Fátima Almeida está em Rio Grande do Sul. Gente, vocês compartilharam nossa live? Vamos lá, Leia. Deixa eu mostrar bem de pertinho. O fio que eu trabalhei aqui, quero tentar mostrar o brilho, gente. Será que eu vou conseguir, hein? Ele tem um brilhozinho. Ai, eu acho que eu não vou conseguir no vídeo. Aqui, ó. Deixa eu botar a luz pertinho para ver se dá pra. Ó, tá vendo? Esse é o fio que eu utilizei na peça. Deixa eu botar o selo lá perto da luz. Tentar captar esse brilho. Acho que de vez em quando aparece, né? Porque de noite. Mas dá pra ver que ele tem um brilho bonito aqui, ó. Esse fio é super macio. Ele é o Cosmos. Ele faz parte da coleção de diferenciado de 2022, gente. Mas tá na cartela de inverno, mas ele é tão leve que você vai poder usar o ano inteiro, tá? Tanto que eu já vou usar o fio Cosmos em peças de verão, de primavera, verão. Então você pode fazer o que com ele? Pode fazer saída de praia, tá? Pode fazer blusas aí para usar no tricô e também no crochê o ano todo, gente. Olha a composição dele, que fantástica. Ele tem viscose, super, por isso que ele é bem soltinho, tá? E poliéster. Para você ter uma ideia, o Cosmos, ele tá na promoção lá no Bazar Horizonte, de R$19,99 por R$16,99, tá? Ali, ó, tentando mostrar o brilho, mas eu acho difícil captar aqui. Mas tá dando para ver sim um pouquinho, né? Então, esse é o fio que a gente vai trabalhar hoje. Fica muito leve, gente, tanto no crochê como no tricô, tá? Fio Cosmos, aproveita a promoção para você usar o ano inteiro. Agora eu vou mostrar, antes da nossa aula, os outros fios que estão na promoção para você aproveitar, porque fio com preço baixo é tudo que a gente quer, né, gente? O outro fio que tá lá no Bazar Horizonte na promoção é esse daqui, ó. Ele fica todo colorido. São várias cores, hein, gente? Só peguei uma cor de cada. É toda a cartela de cores que tá lá na promoção. O fio esfera, essa bola, não tem nada aqui dentro, tá, gente? É uma bola de fio mesmo. Tem rótulo, tem isopor, não tem papelão, não tem nada aqui dentro. Ele tem 200 gramas de fio aqui, 100% acrílico. Sabe quanto que tá o fio esfera? R$19,90. Essa bola de fio aqui, ó. Eu vou falar só já direto o preço da promoção. E esse preço você só vai encontrar no Bazar Horizonte, hein? Em outro lugar você vai achar preço diferente. Tá bom? Regina Nunes adora. Obrigada, Bazar Horizontes, por mais uma live, né, Rê? Ó, então tá aqui. Lá no meu canal, inclusive, tem uma blusa de tricô que eu fiz com fio esfera. Eu vou mostrar para vocês. Essa blusa eu usei três novelos, tá? É uma blusa no tamanho M, no tricô. Eu fiz, tá lá disponível para você assistir à vontade. Pode comprar o material lá no Bazar Horizonte. Pera aí só um pouquinho, gente, que eu deixei a foto separada aqui. Mas vocês já viram, né? Tá lá no meu canal, tá? Acesso grátis. Pronto, só porque eu falei e não achei a foto que eu tinha separado aqui para mostrar para vocês. Mas tem lá uma blusa com fio esfera no tricô. Agora eu vou mostrar o outro que tá na promoção, que é um dos meus favoritos. Aí você fala: "Meu Deus, mas esse aqui eu vou usar só no inverno". Não, gente. Esse fio persa, ele tá de 49 por R$19,90. Olha o tamanho desse novelo. O que que eu vou fazer com fio persa, Renata? Gente, vocês podem fazer almofadinhas, capa de almofada para ficar luxo aí no seu sofá, na sua poltrona, tá? Pode fazer gorrinho e pode fazer isso daqui, ó. Vou mostrar para vocês um casaco que eu fiz. Esse persa tem várias outras cores, tá? Esse casaco aqui para Mariana que eu fiz, ó. Olha que lindo. Tem um novelo do persa nesse casaco aqui, ó. Eu coloquei as bordas das mangas e a borda do capuz. Olha que coisa mais linda.
Renata, eu não quero capuz, então você pode fazer ele assim, com os detalhes na manga. Esse é o fio persa de uma outra cor, que ele é rajadinho, né? Preto e branco, tá? Então, tá R$19,90 esse novelo e tem lá no site do Bazar Horizonte, gente. Olha o tamanhão. Então, super macio, no pinica, bem grossinho, ó. Legal também para quem faz amigurumi, tá? Pode fazer detalhes. Ah, meu Deus, esqueci de trazer para cá. Eu fiz uma almofada de leãozinho e fiz a juba todinha com o fio peça. E é claro que eu não gastei um novelo, né, gente? Um novelo eu gastei no casaco, 35 metros, mas você vai usar aqui, ó, agulha 10. Eu fiz no tricô, no crochê, tá? O casaco também tá lá no meu canal para você ver como que eu fiz aquela borda na manga. Então, tá aí, fio persa por R$19,90 lá no Bazar Horizonte. Hoje, hein, gente? Durante essa live aí, esse preço é... Eu tô falando hoje, tá lá na promoção. Não demora muito não, senão depois não tem mais, né? Olha lá, a Maria Gil falou que o Bazar Horizonte arrasa, né? Usei esse fio pra fazer gola pras netas, é muito fofo, né, Wanda? Lúcia, querida, que bom que você chegou. Boa noite, pode fazer com outro fio? Pode, tá bom? Eu vou só indicar o Cosmos, porque ele é bem macinho, o pessoal conhece pouco, tá? Vamos lá, outro fio que tá na promoção, rapidinho antes de começar a nossa aula, tá bom, gente? É o Dulce, gente, esse fio é delicioso, ele tá R$14,99 hoje lá no site do Bazar Horizonte. Esse preço não é só hoje não, tá, gente? Eu tô falando isso porque se essa live, como ela vai ficar gravada, né? A pessoa vai ver aí muito tempo depois, pode ser que não encontre mais esses preços. Então, vamos lá. Esse fio Dulce, esse aqui é uma das cores, tem várias cores. Ele é gostosinho porque ele tem poliamida, sabe? Então, a peça fica bem macinha, bem leve. Ele é 80% acrílico e 20% poliamida. Olha que cor linda. Você fazer um suéter, você fazer gorro, polaina, capa de almofada, manta para sofá. Gente, muita coisa, tá? Então, vou agilizar aqui pra gente não perder muito tempo de aula. Outro que tá na promoção é o queridíssimo Magic Pool. Olha que delícia. Esse é novelão, né? Ele nem cabe aqui, ó. Se eu for botar ele em pé, ele nem vai bater lá no meu celular. Uma das cores, Magic Pool, tá? Gente, R$29,99. 306 metros, 200 gramas. Ele é um acrílico super macio. Acho que a galera já conhece. Ele tá com a gente aí desde o ano passado, acho que ele tem uns 2 ou 3 anos que tá com a gente. É um fio que não sai da coleção. Olha que delícia essa cor. Pra quem tiver curiosa, essa daqui é a cor 9428, tá? Magic Pool tá na promoção lá por R$29,90. E o outro que é maravilhoso também é esse daqui, gente, ó. Vou até afastar o celular. Que é o Jumbo XL. O que a gente vai fazer com ele? Nós vamos fazer peças em crochê ou tricô na mão, sabe? Pode fazer com um novelo desse, você faz uma almofadinha estilo biscoito, estilo... esqueci o nome agora da almofadinha, biscoitão, sabe? Fica muito legal. Eu já fiz um tapetinho também gostoso para ficar no pé da minha cama com um novelo no dedo, tá? Não precisa de agulha. Então, o tapetinho também tá lá no meu canal. Olha que lindo. Esse daqui, ele tá na mega promoção, gente. Ele tá de R$89 por R$49,99, tá? Tem várias cores, viu? Tem preto, tem várias cores. Você olha lá no site do Bazar Horizonte, a cartela completa de cores de todos esses fios que eu falei pra vocês. No final aí, se alguém quiser, eu vou repetindo, tá bom? Eu paguei na... Não tá bom o preço, Wanda? O persa tá R$19,90, hein, gente? Vamos lá ver mais uma vez o casaco que eu fiz. Esse casaco não tá mais aqui comigo. Olha que lindo. Aqui eu usei hobby, tá? No pretinho. E os detalhes que eu fiz com um novelo do persa no crochê, gente. Quem tiver curiosa aí pra saber como eu apliquei o persa lá no meu casaco, pode dar uma passadinha lá no meu canal. Tá? E um novelo você vai fazer o casaco tamanho adulto ou infantil. A Mariana veste P de adulto. Mas vai dar do mesmo jeito, tá bom?
Vamos lá. O ventilador tá ligado aqui em mim, aí eu fico com a garganta seca. Vamos começar a nossa aulinha? Gente, eu fio Cosmos. Eu queria muito conseguir mostrar. Eu vou balançar aqui um pouquinho. O brilho que ele tem. Bem... Ai, meu Deus, não consigo. Ele é muito lindo, ó. Levinho. Esse aqui eu gastei um novelo e meio. Esse é o segundo novelo. Ainda tem bastante, gente, ó. Então, com dois novelos, você vai fazer uma peça adulto tranquilamente. Esse daqui é um tamanho P. Porque eu já faço as coisas aqui em casa pensando na Mariana, né, gente? Agora, olha isso aqui, ó. Ele é todo fechado, tá vendo? Não tem botão. Se você quiser, pode botar. Não tem cordinha trançada. Mas olha isso aqui, ó. Pra vestir uma peça fechada, tranquilamente, tá? Pode puxar pra baixo, pra modelar o ponto fantasia, sem estragar a sua peça. Então, vamos lá começar. Super gostosinho de confeccionar, tá? É, pra fazer em qualquer tamanho, você vai precisar somente da medida do comprimento que você quer a peça, tá? Aliás, são duas medidas, né? Comprimento e largura. Aqui, ó, você vai medir da sua cava, embaixo aqui do braço, né? Da axila, até o comprimento que você quiser. Fátima, o nome do meu canal no YouTube é Renata Vieira Pérolas do Crochê, tá bom? Então, a gente vai trabalhar as carreiras em vai e vem e começa já trabalhando o comprimento da peça. Então, para qual tamanho que você for fazer, primeira coisa é pegar esse comprimento. Quantos centímetros, quantas correntinhas? Não precisa contar as correntes, você vai contar apenas a medida em centímetros. Tudo bem? Boa noite, Lúcia Cristina, que bom que você veio. Meire Brasil, obrigada, tá falando aí o nome do meu canal. Tudo tranquilo, gente, com relação aí à medida inicial da nossa peça? Para trabalhar com o fio Cosmos, vou deixar ele aqui. Eu vou usar agulha 3,5 milímetros, tá? Quem tiver o ponto muito solto, pode trabalhar com a 3. A gente vai fazer o seguinte. Um cordão de correntinhas. Olha que delícia de fio, gente. Vai deslizando aqui na agulha. Com a medida do comprimento da peça, tá? Não é largura. Dessa vez, a gente vai trabalhar diferente da peça. Aí, o que que vocês fazem, ó? Essa medida aqui, que é a medida inicial da peça. Mede lá. Embaixo do braço, até a cintura, até embaixo do busto, até no quadril. O comprimento, você vai definir nessa correntinha inicial. É, não precisa contar, tá, gente? Ó, fiz lá a correntinha do comprimento da minha peça. Lacei. Vou contar uma, duas, três, vou na quarta e começo a fazer pontos altos. Ó, vou no próximo, pegando sempre todos os cabos do fio, tá? É um fio muito macio. E o que eu achei legal nele, gente, que ele é tão levinho porque ele tem viscose. Então, é um fio para usar em todas as estações. E a galera que faz tricô vai amar. Porque vai fazer várias peças, porque tricô deixa a peça um pouquinho mais leve que no crochê, né? Então, imagina, bem fresquinha. Vou dar algumas sugestões para vocês trabalharem com esse fio. Para a moda praia, ele é perfeito. Vocês podem fazer saída de praia, no inverno, xale, casaco, manta. Gente, pode fazer tudo, peças de decoração. Só não faria tapete, né? Porque é um fio nobre. Quantos novelos de peça para fazer um xale retangular? Sônia, é difícil dizer assim, sabe por quê? Primeiro, a gente tem que ver o modelo do ponto, um xale retangular. Você vai usar um agulhão, não dá para fazer ponto fantasia no persa, né? Porque não vai aparecer, então, provavelmente, você vai fazer ele só de pontos altos ou só de pontos baixos, bem soltinhos, tá, gente? Com agulha assim, ó. 10, 12, para ficar leve um xale, mas é no mínimo aí uns dois, tá? Mas assim, Sônia,
É difícil dizer sem ver o modelo, viu? Oi, Lidiane, querida! Um beijo! Lúcia Cristina, mês que vem, hein? Temos encontro marcado. Renata, para fazer uma blusa de mangas tamanho G em crochê, quantos novelos desse fio preciso? Então, deixa eu ver aqui o nomezinho. Rara Cristina. Antes de dizer a quantidade de novelo, é legal a gente ver o modelo da blusa, porque se tiver pontos em relevos, ela gasta mais. Se tiver pontos mais abertos, gasta menos. Tem manga comprida, tem manga boca de sino, sabe? Então, envolve muitas cores. Mas eu, Renata, se for fazer uma blusa com cosmos, com um ponto mais abertinho, eu garantiria aí uns 3 a 4 novelos, tá? Porque o meu G, eu gosto de fazer tudo mais soltinho. Meu G é bem GG, na verdade. Mas é importantíssimo ver primeiro o tipo de ponto que você vai trabalhar. Porque se for pontos que fazem relevos, né? Tem pipoca, tem pontos em relevo, então gasta mais. Viu? Não dá para dizer exatamente sem conhecer o modelo. Vamos lá. Então, eu estou trabalhando a peça nesse sentido, ó, para baixo e para cima. Olha como fica bonitinho esse ponto, gente. Dá para vocês verem que ele é todo caneladinho, deitadinho assim, não dá para ver tanto. Olha que bonitinho que ele fica. Deixa eu tentar mostrar aqui, ó. Todo caneladinho, todo sanfonado, né? E agora, como é que a gente vai fazer esse efeito? Muito fácil, ó. Fiz a primeira carreira, um ponto para cada um. Vou fazer 3 correntinhas para subir. Essas 3 correntinhas, elas são desse primeiro ponto alto. Eu fiz um evento agora, gente, e eu vi muita gente fazendo aumentos com dificuldades de fazer um retângulo sem aumentos, mantendo a mesma quantidade. As pessoas se confundem. Então, vamos lá. Eu fiz as 3 correntinhas para subir, vou virar o trabalho. E aqui vou dar uma dica importante. Sempre virando no mesmo sentido. Então, se eu viro desse jeito aqui, ó, eu vou fazer essa viradinha todas no mesmo sentido. Ah, Renata, mas eu gosto de virar para esse lado, ó. Não tem problema, tá? O importante é você virar no mesmo sentido em todas as vezes. Vamos lá. Viro o meu trabalho e essas 3 correntinhas, elas são desse ponto. Então, eu não trabalho aqui, ó, porque eu vou laçar e vou no próximo, tá vendo? Então, eu vejo muita gente começar aqui, então automaticamente tá fazendo aumentos, tá bom? Cuidado com isso. É só você abrir um pouquinho, falar: opa, ponto, já ganhou, ponto alto, agora eu vou nesse aqui. Porém, para fazer o canelado, eu vou trabalhar todos os pontos em todas as carreiras, pegando só a alcinha de trás, ó. E agora eu sigo fazendo um para cada um. Vou agilizar aqui. Tem que tomar cuidado para não pular, porque vou até fazer aqui de propósito, ó. Faz de conta que eu tô assistindo um filme, conversando com alguém, me distraí, deixei um pontinho sem fazer. Às vezes a gente não percebe na hora, mas depois, ó, vai ficar um buraquinho na sua peça, tá? Olha como qualquer defeito, qualquer ponto diferente vai ficar vistoso aqui. Então, só atenção nessa hora, sem pular nenhum e sem fazer dois no mesmo lugar. Quantas correntinhas começa para fazer? Muito obrigada, bom trabalho. Deixa eu ver aqui o nomezinho da minha amiga e Bernadette, querida. Não precisa contar, tá? Você pega assim, ó, mede da sua cava, embaixo do seu braço, na sua axila, até o comprimento que você quiser. Que pode ser na cintura. Você pode fazer uma peça curtinha, gente, ó, para botar por baixo de um casaco. Aqui, olha, fez curtinha. Botou uma presilha aqui de cabelo mesmo, quer ver? Na parte da frente só. A minha presilha é pequena, tá? É uma coisa de cabelo, ó. Para presentear, gente, olha isso. Se é que eu gastei 1,5, você pode fazer tamanhozinho curto, gastando um só. Compra uma presilha de cabelo e prende só a parte da frente aqui, ó. Lá atrás vai ficar retinho, né? Que é a parte das costas. Olha que lindo. Vai ficar aí uma peça bacana para você usar com short jeans, para você usar
com biquíni, calcinha, tá? Ou então você pega uma alcinha assim de crochê mesmo, vem aqui, ó, e amarra, tá? Então, são várias possibilidades para você trabalhar esse fio durante o ano inteiro. Oba, tomara que eu já tenha. Vamos, tomara, Cris. Lúcia, Cristina, quero te ver, viu? Então, vamos lá, gente. Aqui agora, nós vamos trabalhar as carreiras sempre pegando na alcinha de trás, ó. Um ponto alto para cada um. Tô trabalhando com a agulha 3,5. Gente, o fio Cosmos tá na promoção lá no Bazar Horizonte, viu? Renata, por que esse fio é diferente? Ele é viscose, gente. Ele tem 75% dele de viscose. Muito leve. Essa é uma das coisas. Tem um azul lindo, tem um vermelho, tá? Eu adoro. E ele tá por R$16,99. Então vamos lá. Isso é um presente de Natal. Vamos começar a pensar aí nas lembrancinhas que a gente vai comprar, né? Um novelo, dá para você fazer aí uma peça bonita, estilosa. E vai comprar um presente por R$16,90 aonde, gente? Não tem jeito. Claro que o que é caro aqui é você, sua mão de obra, sua arte. Então a gente vai fazer uma peça, dá uma de presente e as outras a gente vende. Então aqui, vamos prestar atenção aqui, ó. No final, a gente tem que ter o mesmo cuidado que a frente. Como que eu tenho certeza que eu já fiz um ponto para cada um? Eu vou abrir aqui um pouquinho, ó. Então tá bem nítido que esse último ponto que eu fiz é desse. Olha, eu tô pegando no pé nessa questão aqui, gente, porque eu fiz uma aula esses dias presencial, o tanto de gente que tava com dificuldade de fazer uma peça reta. Então, um pontinho a mais que colocar ou um ponto que deixar de fazer, a peça não fica reta. Olha lá. Esse é desse, ó. Então, as três correntinhas aqui no final ainda precisam ganhar o pontinho dela, tá? Então, aqui, ó, o último ponto você pode fazer pegando as duas alcinhas. Fiz o ponto alto. Três correntinhas, viro no mesmo sentido. As três correntinhas são do primeiro ponto. E começo tudo de novo, olha. Um ponto alto para cada um. Todas as carreiras eu vou trabalhar pegando somente a alcinha de trás. É isso que vai fazer o canelado do meu trabalho, tá, gente? Somente isso, um detalhezinho tão simples que vai fazer toda a diferença na minha peça, tá? Enquanto eu vou completando aqui, eu vou lembrando vocês das promoções que tem lá. Vou até deixar o fio aqui, ó. Lidiane, quanto coração, minha amiga! Que saudade de você, viu? Um beijo. Nós estamos precisando, gente, fazer encontros presenciais, né? Eu vou virar a câmera ali um tiquinho. Todos os fios que vão aparecer aqui, ó. Todos, tá? Vou botar aqui bem ajeitadinho. Estão na mega promoção lá no site do Bazar Horizonte. Olha aí. Ah, fora que o Jumbo tá ali. Tá ali, gente, ó. O Jumbo tá ali segurando meu celular. Ele não vai aparecer aqui, não. Mas o Jumbo XL para fazer o Max Tricô também tá, viu? Que é esse aqui. Ele é tão grande, por isso que o nome dele é Jumbo. Que ele mal cabe aqui na minha tela. Esse também tá na promoção. E aqui é uma cor de cada fio que eu peguei para vocês verem. Mas são várias, todas as cores, né? A cartela de cores completas. Inclusive o Cosmo, tá bom? Então, aqui, ó. Não deixa acontecer isso, tá? Puxou o fio errado, desfaz o pontinho, porque como eu falei, qualquer ponto que ficar mal feito aqui, ele vai aparecer na sua peça. Ela precisa ficar bem comportadinho aqui no caimento dos pontos. E, gente, não tem segredo. A parte das carreiras que a gente vai trabalhar agora, a gente vai até atingir a largura do corpo. Vamos lá, configura. Deixa eu botar aqui um pouquinho também, porque tem muita imagem na tela, vocês vão ficar confusos. Aqui, ó, tá vendo? Será que ainda falta fazer mais um ponto? Olha aqui, ó. Preciso botar um pontinho aqui. Então, eu vou arredar todo mundo lá para trás, porque senão eu não passo a informação certa. Vamos lá. Na dúvida, abre a sua carreira, não deixa nenhum pontinho sem fazer. O último ponto você pode pegar normal, tá, gente? Ó,
Não precisa pegar na alcinha de trás, não. Vou fazer mais umas carreirinhas para mostrar o efeito nascendo. Três correntinhas, virei, vou em cima desse ponto, que é o segundo, alcinha de trás, e começo tudo de novo, só trabalhando na alcinha de trás. Quantas carreiras, Renata? Não precisa contar, gente, ó. Você vai fazer agora a largura do corpo, então, a carreira... Deixa, ó, não deixa de ser. A carreira vai depender... A quantidade da carreira... Opa, gente, peraí. A quantidade de carreiras vai depender... Ixi, tem hora que não vai aqui, pera. A quantidade de carreiras vai depender da largura que você quer a peça, tá? Ó. Gostoso trabalhar com ele. Pode ser uma agulha menor, para quem gosta de pontos menorzinhos, tá? Qualquer ponto fantasia que você colocar aqui vai dar super certo. Que ele é um fio bem leve e aceita vários pontos, tanto no crochê como no tricô. Deixa eu ver aqui se tem comentários. Lid, minha amiga, manda um beijo para todo mundo aí, tá? O último pontinho, como é difícil pegar aqui, porque a gente fez três correntinhas, para não pegar só uma alcinha, você pode pegar tanto na frente como na parte de trás aqui, pode pegar duas alcinhas, tá? Para ficar bem forte. Sempre fazendo ponto alto. Vou virar o trabalho, ó. Três correntinhas e começa tudo de novo. Olha a sanfoninha nascendo. Gente, pode esticar que o fio vai voltar ao normal. Olha que gostosinho. Aqui, muita atenção. Olha, tá ficando retinho. Porque eu tô mantendo a mesma quantidade de pontos. É nesse início que as pessoas vêm e fazem um ponto aqui, ó, no mesmo lugar. Então, cuidado. Tá? Para não fazer aumento. E aqui não tem segredo. Vou fazer um retângulo que vai dar a volta no meu corpo. Na minha peça, ela tá costurada aqui na parte de trás, ó. Deixa eu virar aqui o avesso. Ela tá costurada na parte de trás, tá vendo? Costurei com a própria agulha de crochê. Se você não quiser costurar, você pode trançar uma cordinha. Como eu fiz costuradinha, eu fiz o retângulo fechando no corpo, tá, gente? Então, ela não é uma peça que fica esticada no corpo, não. Deixa eu mostrar aqui a outra foto. Ela é uma peça que vai ficar confortável. Se você quiser ela bem estreitinha no corpo, olha aqui, ó. Porque se eu esticar muito, eu vou abrir os pontos. Tá vendo que a sanfoninha, ela modela aqui na parte do busto e ela acintura aqui, ó. Nessa parte mais fina do corpo. Então, se você quiser ela bem justinha, você pode fazer ela 10 centímetros menor que a medida do seu corpo e trançar nas costas. Aí, o que que vai acontecer? Ela vai esticar. Então, você deixa aqui assim, ó, uns 10 centímetros, tá? Antes de unir no corpo. Vamos lá. Vou fazer para vocês o acabamento e as alcinhas. Olha que delícia, gente. Trabalhando aqui na alcinha de trás. Para formar essa sanfoninha. Gostoso esse fio, bonito, tá na promoção. E assim a gente vai trabalhando. Eu vou fazer uma peça com ele agora no tricô, para primavera-verão, viu? Ele é um fio da coleção de inverno, mas ele é muito gostosinho. Então, quem tiver aí oportunidade, não perde. Renato, por favor, me responde. Oi, Lúcia! Depois eu vou lá ver, tá, minha amiga? Linda essa cor, né? Um beijo, Aline de Gravataí. Boa noite, Jurema. Um beijo, tava com saudade de você, viu? Leiva, boa noite. Ah, olha só. A Lidiane botou aí nos comentários, gente, o link, viu, do casaco que tem o fio persa. Para quem chegou agora, viu, Fernanda, querida? O fio persa que eu usei fazendo detalhes lá no casaco. Ele tá na promoção. E eu usei um novelo só, hein, para fazer todo aquele detalhe. Ele tá por R$19,90, gente, esse novelão aí. Aqui não tem segredo. Eu vou conversando com vocês e vou fazendo mais algumas carreiras para mostrar como eu fiz a costura, tá, gente? Como não tem como não tem necessidade de contar as carreiras, porque você vai fazer essa peça no tamanho que você quiser. Ali no tamanho P, eu vou passar as medidas que eu fiz.
Não precisa contar, gente, porque se você tiver o pontinho mais apertado, é claro que vai fazer diferença na quantidade. Por isso, trabalhe sempre sob medida. Olha que bonitinho. Olha que vai ficando, ó, a sanfoninha. Gente, não esquece todas as carreiras na alcinha de trás. Posso fazer pegando as duas alcinhas? Pode, tá? Só não vai dar a sanfoninha, tudo bem? Então, você pode fazer assim, pegando as duas alcinhas do ponto de base. Olha lá no último, gente. Como parece que terminou. Abre, que você vai ver que o último pontinho não ganhou nada ainda. Então, você vem, não esquece dele. Atenção aqui especial só no início e no fim. E a sua peça vai ficando retinha. A gente tá trabalhando aqui, ó, nesse sentido, até dar a volta no corpo todo. Essa aqui, Dulce, é o fio Cosmos. Deixa eu botar. Eu tô tentando mostrar a beleza dele, porque ele tem um brilhozinho, ó. Por mais que eu chegue assim, deixa eu ver de longe. Tá vendo? Acho que dá pra ver assim, suave o brilho na tela. Não aparece tão bem. Ó, dá pra ver, né? Que ele tem um brilhozinho. Deixa eu tentar de pertinho aqui, gente. É difícil pegar. Dá mais essa cor que eu peguei aqui. Não dá pra ver, não, mas ele tem um brilho lindo. Deixa eu botar embaixo aqui da luz. Vamos ver se eu consigo. Olha aí. Pronto, acho que aqui até dá pra ver melhor. Porque a própria sombra do tripé. Ah, acho que aqui eu peguei um pouquinho, ó. Ele tem um brilho super suave, nada que vá te impedir de usar durante o dia, tá? É um fio macião, porque ele tem 75% de viscose. Deixar ele aqui na beiradinha pra quem chegar aí. Pronto, aqui a gente vai trabalhando. Só repetindo, que a blusa mais soltinha vai fazer na medida do corpo. Vai botando no corpo, vê se já pode costurar, tá? Ah, eu quero ele bem coladinho. Então, você vai trabalhar essa peça, esse retângulo, 10 centímetros menor do que a sua medida de busto, tá, pessoal? Mas não faz muito menor, não, porque senão você abre muitos pontos. Do jeito que eu tô fazendo aqui, ó, você não precisa nem forrar. Pode usar com sutiã tranquilo ou sem, viu? Vamos lá, gente. Tudo tranquilo aqui, né? Bem fácil até agora. Vou passar para vocês o acabamento. Olha, ficou bem delicado. Posso fazer outro acabamento, posso aumentar o comprimento, mudando aqui, botando umas carreirinhas de leques. A gente vai fazer o acabamento, a costura e as alças. Tudo tranquilo, gente? Lindinho, né? Lidiane, você que tem aí, ó, tá pertinho da praia também, né? Pode fazer pra você, viu, amiga? Pra dar umas voltinhas de moto aí com o namorado, com o marido, né? Bota um casaco por cima, bota uma blusa. A gente tem uma bata mais transparente, pode usar uma peça dessa por baixo, viu? Não é só a garotada não que usa cropped, a gente também. Eu tenho uma blusa que eu comprei, uma bata linda, e o decote da frente dela é muito grande. E eu não queria fechar, né, costurar para fechar o decote. Aí eu fiz um croppedzinho e boto por baixo, então fica aparecendo a pontinha do cropped ali na bata, fica bem bonito. Olha, tá muito quente? Bota uma blusa transparente por cima, que você vai ficar confortável. Só isso, gente. Atenção no primeiro e no último ponto, para não deixar nenhum pontinho para trás. Trabalhando na alcinha de trás, né, Fernanda, Lidiane? Ele vai ficando com esse sanfonado bonito. Tá vendo como a peça tá molinha? É isso que eu quero mostrar para vocês. Ele não é um fio só para inverno, porque ele é muito leve por causa do viscose. Olha aqui, vocês estão sentindo? E aí, gente, agora eu vou passar em medidas. Ele sem esticar, ó, aqui em repouso na minha mesa. Cadê minha fita? Muito bem, Renata. Muito bem, tá aqui. Ele tá com 32 centímetros. Você vai falar, vai vestir em quem, Renata? Só que olha aqui, gente, ó. Ele vai bem mais. Eu fiz um tamanho P, claro, né? Vamos esticar aqui para você ver. Aí, quando você abre aqui é o busto, ó. Ele vai lá no 45.
tá? Nem tô esticando tanto, viu, gente? Vai lá no 45. Então, você vai fazer e vai medindo no seu corpo. É claro que eu já fiz aqui tudo pro tamanho da Mariana, né? Depois você modela aqui, vai ficar bem sanfonadinho. Ó, então vamos lá. Fez isso, tá? Vai ficar uma faixa que você pode trançar ou botar o botão. Eu vou até pegar um outro modelo que tem aqui, que parece com esse, que é trançado. Só para vocês usarem, entenderem o que eu tô falando. Olha aqui, esse é fechadinho. Esse aqui, ó, é trançado, ó. Então, vocês podem fazer assim, fica abertinho. Você pode botar essa abertura para as costas, essa abertura para frente, do jeito que vocês quiserem. Quem não quiser fazer a costura, que eu vou ensinar agora, pode deixar ele abertinho, tá? E passar um cordão de correntinhas, que vai ficar muito chique também. Só que esse fio aqui, ó, ele é mais grosso e esse é mais delicado, por isso que eu optei por costurar. Fez a faixa? Legal, né, Aurita? Que bom que vocês gostaram. Gente, isso aqui pra lembrancinha, presente, né? Lembrancinha não, presente aí, ó, no final de ano, pra vender. Se você tiver na mão, quando começar o pessoal a procurar, ah, eu queria, minha sobrinha vai fazer aniversário, você vai tendo essas peças na mão, vocês vão vendendo. Tem um aniversário para ir, tem que comprar presente, você não vai gastar R$16,99 nunca, que é o valor de um novelo desse daqui. Tá? Que tem um e meio. Com três novelos, você vai fazer duas peças. Gente, ali, ó. Fiz a peça, contornei o meu corpo, tô com a minha agulha aqui, já faço a costura, pegando as duas alcinhas de cada ponto. Um aqui, um lá. Como os dois lados têm a mesma quantidade, você vai fazendo um ponto baixíssimo, gente. Ó, peraí, deixa eu pegar aqui que escapou. Trago a laçadinha. Passo direto, peraí, escapou de novo. Deixa eu refazer esse daqui. Ponto baixíssimo para não ficar muito largo, muito grosso, muito marcado e nem dando volume aqui. Passo direto. Vou no próximo. O próximo lá de trás também, baixíssimo, ó. Passo direto e assim eu vou fazer até chegar lá em cima. Eu não vou fechar essa peça aqui não, porque eu quero mostrar primeiro como é que faz o acabamento. Só vou fazer aqui, depois eu vou desmanchar. A costura vai ficar para o lado de dentro. Como a gente fez uma faixa aqui virando o trabalho, então a nossa peça não tem lado direito e nem avesso. Ela vai ter agora a partir do momento que nós fizermos essa costura, tá? Deixa eu fazer aqui mais um pouquinho, depois eu desmancho tudo para mostrar para vocês, ó. Fica com um pouquinho de volume, por isso que a gente vai deixar ela para a parte de dentro. Lá na parte de trás vai ficar assim, parte de trás da costura e a parte de dentro vai ficar com esse voluminho aqui, tá? Que a gente deixa na parte de dentro aí no avesso da peça. E aqui o lado direito fica bem bonitinho. Pode costurar com agulha de tapeçaria também, tá, gente? É porque eu já tô com a agulha na mão, você já faz direto. Obrigada, Aurita. Qual outro fio posso usar, Renata? Gente, vocês podem usar vários fios. Eu vou falar aqui, olha, dentro da promoção, viu, Lúcia, para vocês aproveitarem, porque o Cosmos está na promoção lá. É, essa peça vocês podem fazer. O charme é um pouquinho mais fino. Pode fazer com fio amigurumi, pode fazer com ani, pode fazer com ami, sabe o ami que tem lá? É, parece que tem elastano, que é um fio poliamida também. Pode fazer com o hobby baby. Eu tô falando para vocês aproveitarem as promoções de inverno, os fios de inverno, tá bom, Lúcia? Mas como a gente está trabalhando sob medida, não precisa se preocupar com carreiras nem quantidade de nada, só a medida. Gente, aqui, ó, vou desmanchar, porque eu quero passar para vocês esse acabamento. Bem delicado, simples. Então, pessoal que é iniciante, não vai ter nenhuma dificuldade para fazer essa peça. Depois que eu costurei a lateral aqui, fechei a minha peça, tá? Eu vou estar com a agulha aqui, ó. Como é uma peça reta, parte de cima ou parte de baixo, tanto faz. Aonde você tiver com a agulha, sua peça vai estar fechada. Você começa a distribuir o acabamento. Ó, então cheguei lá em cima,
costurei, já comecei o acabamento. Como que é feito? Bem simples. No primeiro pontinho aqui, primeira carreira, faça um ponto baixo. Gente, lembrando que ela vai estar fechada, viu? Aí você laça, pula uma carreira, vai na próxima, tá? As carreiras aqui, ó. Prendi aqui com ponto baixo, vou pular essa, vou na próxima, vou fazer quatro pontos altos com picô. Então, eu faço aqui, ó, um ponto alto, uma, duas, sempre pegando todos os cabos, três correntinhas, faço um picô. Fiz um ponto alto e um picô. No mesmo lugar, eu faço o segundo ponto alto, uma, duas. Eu acho que essa minha agulha aqui tá ruimzinha, deixa eu pegar outra. Vê se a agulha agarra no fio da gente, né? Deixa eu pegar outra aqui. Toda hora ela puxa o meu fio, acho que eu deixei ela cair, não pode, né, gente? Material de trabalho, a gente tem que ter muito cuidado. Cadê minha outra agulha 3,5? Some tudo quando a gente quer. Vamos lá, nessa aqui mesmo. E ela tava aqui agora. Pera aí, gente. Paciência com a prof, que dá tudo certo no final. Vamos lá. Vou pegar outra aqui. Que crocheteira que não tem mais de uma agulha, né, gente? E aí, quando você precisa, cadê? Já achei todas as numerações, menos a minha 3,5. Vou fazer aqui com a 3. Só pra parar de agarrar mesmo, que acho que eu deixei ela cair. Vamos lá. Quer ver que vai melhorar agora? Importante ter cuidado com o material de trabalho, viu, gente? Uma, duas, três correntinhas, fecho, picô. No mesmo lugar, o terceiro ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, fecho, picô. E no mesmo lugar, o quarto ponto alto. Essa agulha que eu tô usando aqui é a Clover, tá, gente? Eu tava usando aqui a Soft da Círculo e eu tô usando agora a Clover. Diminuí a agulha porque eu não achei aqui a 3,5, mas não tem problema. Mas você não vai fazer isso, tá? Você vai começar com a mesma numeração e vai terminar com a mesma numeração. Gente, essa agulha Clover importada, uma agulha japonesa, distribuída pela Círculo, tem toda a numeração lá no Bazar Horizonte também. Uma agulha maravilhosa. Quem faz o teste drive nela, depois não consegue, quer toda a coleção, né? Boa noite, prof. Perdi o começo da aula. Como faço para medir no meu corpo? Ó, primeira medição. Você vai pegar ali da cava até o comprimento que você quer a blusa. E aí, você vai trabalhar um cordão de correntinhas aqui, ó. Da cava, embaixo do seu braço, até sua cintura, até seu quadril, tá? E faz um cordão de correntinhas ali. Não estica, gente. Quando fizer o cordão, não estica para ver se já chegou lá, não. Você segura só a parte de cima do cordão. Encosta ele no seu corpo para ver se já chegou lá, tá? E aí, você vai trabalhar as carreiras. Vai e vem virando a peça até que uma ponta encontra com a outra lá no seu corpo. Você põe na parte de trás. Deixa eu virar aqui, gente. Vamos mostrar na prática. Primeiro você vai medir aqui, ó. Segura, faz essa medida com uma blusa, tá? Agora eu tô aqui, ó. Tô com uma blusa, né? Aí eu vou botar o cordão de correntinha aqui e deixo chegar até onde eu quero, tá? Deixa eu tirar a alça aqui. Ó, vou medir daqui até onde eu quero. Depois que eu for fazendo as carreiras, eu coloco nas minhas costas e vejo se as duas pontas já encontraram aqui, ó, tá? Se eu quiser trançar, eu faço 10 centímetros a menos, porque na hora que eu for trançar, as partes se unem. Se eu quero ela soltinha, eu vou. Pego e vejo se já encostou, tá bom? Então é muito fácil, é uma faixa, não tem diminuição, só vai ter o acabamento mesmo para ficar bonitinha a nossa peça. Estão virando aqui, voltando. Vocês estão vendo ali os fiozinhos que estão na promoção, depois eu mostro de novo. Então vamos lá. Olha que bonitinho que fica, gente, esse acabamento, é muito charmosinho. Olha aí, pode fazer esse biquinho aqui em qualquer lugar.
São quatro pontos e cada ponto tem que ganhar um picô. Tá vendo que só tem três picôs? Porque tá faltando aqui do último. Aí eu faço uma, duas, três correntinhas, pego a laçadinha, fecho um ponto baixo. Então agora sim, eu tenho quatro pontos altos e quatro picôs. Eu trabalhei nessa carreira, pulo essa, vou na próxima, prendo com ponto baixo, ó, pegando um ponto alto, prendi, laço, pulo uma, vou na próxima e faço tudo de novo. Um ponto alto, três correntinhas, o picô, o segundo ponto alto. Deixa eu fazer aqui um pouquinho mais devagar, porque tem gente também que tem dificuldade de fazer o picô. Ó, ponto alto, segundo. Uma, duas, três correntinhas. Você pode fechar o picô, gente, aqui nesse buraquinho ou pegando as duas alcinhas, tá? Tudo vai virar picô no final. De novo, mais um. São quatro pontos. Ponto alto, terceiro. Uma, duas, três correntinhas. Ó, pego na base do ponto alto, faço picô. Mais um. Quarto. Uma, duas, três correntinhas. Pego na base o picô. Então, esse último picô, ele parece que tá sobrando aqui, mas é ele que vai me dar espaço para prender com ponto baixo lá do outro lado, ó. E assim você vai contornar toda a parte de baixo da sua peça, tá? Renata, eu fiz, na hora que eu fui medir, aplicar o meu acabamento, eu percebi que ela estava mais curta do que eu queria. Então, o que que você pode fazer se acontecer isso? Você, antes de aplicar o acabamento, você pode fazer aqui, ó, umas carreiras de pontos altos, umas carreiras de ponto leque sobre leque, tem um bico, um outro ponto que você gosta, coloca aqui, então ela vai ficar mais justinha em cima, vai ficar com babadinho embaixo. Eu dou uma receita base e você vai bater o olho ali, vai falar: "Poxa, já imaginei outra peça". Então, isso é importante, bota a sua criatividade aí, tá? Aí, gente, fechou a faixa. Olha, a única maneira certa de você aplicar as alças é essa que eu vou falar agora. Não tem segredo, não tem receita mágica. Você vai vestir a faixa com sutiã no corpo. Aí você vai lá com o marcadorzinho e coloca na sua faixa. Vai ficar assim, né, ó? O retângulo fechado com o acabamento. Você veste com o sutiã e aí você vai colocar ali na carreira aonde tá saindo a alça do seu sutiã, gente. Isso se você quiser usar com sutiã, tá? Porque não tem erro. Assim você vai vestir, o sutiã vai encaixar embaixo da alça. Você vai fazer isso na parte da frente e também nas costas. Você vai observar que a parte das costas, ó, não tá na mesma direção da parte da frente, tá vendo que tá um... Deixa eu ver se dá para mostrar. A parte da frente é maior do que a parte das costas, porque geralmente essa é a posição da alça do sutiã. Fez isso, você vai ficar confortável, porque a alcinha do seu cropped vai cobrir a alça do seu sutiã, se você quiser usar com sutiã, tá bom, gente? Como que eu vou fazer agora aqui, ó, uma alcinha de quatro pontos altos? Vou cortar caminho aqui, tá, gente? Mas tá tudo tranquilo, né? Hoje é vacia, as meninas te ajudaram aí? Que às vezes eu não consigo ver todos os comentários, gente, porque o nosso tempo já tá. Eu tenho 4 minutos, 3 minutos voando, então eu vou acelerar aqui. Eu fiz quatro pontos altos, olha. Você põe os dois primeiros em cima da marcação que você fez. Então vamos supor que a marcação lá do meu sutiã. Nessa carreira aqui, ó. Então, eu vou pegar um ponto aqui, dois nessa, onde tá a marcação, e um aqui, para fazer a minha alcinha. São só quatro pontos altos. Então, eu começo lá. Três correntinhas para subir. Vou na outra alcinha, onde tá meu marcador, coloco dois pontos altos e um ponto na alcinha seguinte. Tô agilizando, mas é tudo tranquilo, gente. Três correntinhas para subir, que é o primeiro ponto alto. E agora eu não trabalho mais pegando a alcinha de trás, tá?
Eu vou fazer a minha alça ponto sobre ponto, mantendo a mesma quantidade e pegando as duas alcinhas, três correntinhas para subir, vou virando. E como cada pessoa pode fazer o tamanho que quiser, você faz a faixa grande aqui da alça, veste. Tudo isso eu fiz, gente. Não tem receita, não tem como adivinhar, não tem como eu falar, faz tantos centímetros pro tamanho PMG, porque depende do tamanho do busto, depende dos ombros. Tem pessoas que têm ombros mais largos, né? Então tem que medir. A gente não compra roupa e tem que ajustar, né? Alcinha, regular, então. Não tem jeito. Vai fazendo a tira, deixa grandinha, veste a sua peça de novo e marca o tamanho da alça, tá? Não vai costurar de uma vez. Prende ali com alfinetinho, vê se já tá bom, se precisa aumentar ou diminuir as carreiras. Aqui nessa alcinha, ó, só para vocês terem uma ideia, porque eu estico, ó. Então vocês não podem seguir assim uma quantidade de carreiras. Ela tá com 30 centímetros, 15 mais 15, tá? Mas veste, porque no corpo ela não fica reta assim, gente. Ela fica cheia de curvinha, fica bem delineadinha, bem contornando. Fez a alcinha, vai fazer a mesma coisa saindo aqui do outro lado. Depois, muito simples. Aqui eu fiz um contorno de pontos baixos, porque a nossa aula é muito rápida. Meu tempo já acabou, para vocês terem uma ideia. Mas vocês podem fazer aqui, ó. Na cava, o mesmo contorninho que você fez aqui. Ou você pode fazer aquele ponto tombadinho, tá? O contorno que eu fiz na minha alça, tanto na cava como no decote, foi esse daqui. Depois que você costurar a alça com agulha de tapeçaria mesmo, tá, gente? Ou com pontos baixos, em cada carreira de ponto alto, você vai colocar dois pontos baixos, ó. Um mais um, passa para o próximo, um mais um. Se você quiser fazer o ponto tombadinho que eu te falei, para contornar a sua peça, você vai fazer isso aqui, ó. Duas correntinhas, dois pontos altos no mesmo lugar. Isso aqui é um modelo, tá? Que eu não fiz esse, não. Pula uma carreira, vai no próximo. Ponto baixo, duas correntinhas, dois pontos altos no mesmo lugar. Pula uma carreira, vai na próxima, ponto baixo, tá? Então, esse aqui é um acabamento bonitinho também para você fazer na sua peça, tá? É uma peça simples, fácil, a beleza tá no fio, tá? Que é o Cosmos, que ele tem 25% de poliéster e 75% viscose. Gente, o Cosmos tá na promoção por R$16,99. Vou passar rapidinho aqui a promoção, tá, Lide? Meninas, antenada aí, Kátia querida, espetaculíssima. Deixa eu ver quem tá aqui. É, cada linha precisa de uma agulha. Eu gostaria de ganhar uns novelos de linha. Dulce, cada linha precisa de uma agulha. E o exemplo tá aqui, ó. Cada novelo vai te dar uma indicação da agulha necessária para trabalhar com ele. Vamos lá. Aqui o Cosmos, por exemplo, ó. Tá te indicando de 3 a 5 para o tricô, de 2,5 a 4,5 para o crochê, tá vendo? Aqui você vai trabalhar com persa, tá na promoção. Ele tá por R$19,90, gente, que é isso? Olha lá, gente. No crochê, de 15 a 18 milímetros. Alguém já viu uma agulhona grossa assim? Olha 15, gente. Vou mostrar para vocês. Só para vocês terem uma ideia, ó. Olha o tamanho da agulha 15. Que beleza de agulha, gente. Parece uma escova de dente, né? Bonitona. Gente, maravilhosa. Tudo isso que eu tô mostrando pra vocês tem lá no Bazar Horizonte, tá? Então vamos lá. Persa tá saindo por R$19,90, gente. Que é isso, esse novelo? Um novelo para você fazer acabamento numa blusa aí. Rapidinho que meu tempo acabou. Magic Pool, R$29,90. Olha lá o Magic Pool, ó. Você vai trabalhar de 6 a 8 milímetros no tricô, de 4 a 6 no crochê. Isso aqui é uma sugestão, tá, gente? Você pode adaptar conforme o trabalho que você vai fazer. Outro que tá na promoção. Esfera, maravilhoso. Quem não trabalhou com esse fio, eu já fiz uma blusa no tricô, tá lá no meu canal. Isso aqui não tem nada aqui dentro, tá, gente? É tudo novelo.
O Esfera tá por R$19,90 também. E o Dulce, que é um dos queridinhos aí, macio, gente, levinho, porque ele tem poliamida. Essa cor é maravilhosa. Ele tá por R$14,99. Tem etiquetinha Easy Pool, assim como o Magic Pool também. E o outro que não tá aparecendo aqui, que é tão grandão, que tá na promoção, é o Jumbo XL. Tá? Com o novelo você faz uma almofada bacana, você faz um tapetinho bacana, tá? Esses fios que eu estou mostrando para vocês, se vocês quiserem sugestões de receitas, de crochê e tricô, tanto no blog do Bazar Horizonte, gente, como na página da Círculo, no aplicativo Love Círculo, ou lá no site mesmo da Círculo, tem muita receita com esses fios grátis para vocês, tá? Deixa eu virar aqui para mim. Meu horário já acabou. Vem cá, Renata. E eu quero agradecer a vocês pela presença, gente. Corre lá no site para vocês verem o que eu tô falando, que eu trouxe uma parte do que tem lá na promoção. Cosmos também tá na promoção. Nossa pecinha linda. Não é pequena não, viu, gente? Parece que é... Aí o marcador. Parece que é pequena, mas não é não. E olha isso, ó. Olha que beleza esse movimento. Um fio que todo mundo fala que é só de inverno, mas não é, tá? Aqui dá para ver um pouquinho do brilho, gente. Olha aqui, ó. Ah, finalmente consegui pegar. Olha isso. Pega um fio desse, faz uma peça para você ir para noite. Olha isso, é que agora eu consegui mostrar o brilho dele. Lembra que eu falei, ó? Agora sim dá para vocês verem a beleza da peça, tá? Para você. Aqui não aparece não, ó, só de pertinho. Tá bom? Então, beijo, Fê, minha amiga. Obrigada por mais uma semana juntas. Obrigada aí a toda a família do Bazar Horizonte. Um ótimo final de semana para vocês, gente. Bom descanso. Semana que vem tem mais. Assiste essa live quantas vezes você quiser, mas antes compartilha para salvar ela aí no seu perfil, tá bom? Tchau, pessoal. Vou embora que eu já passei do meu horário. Beijo, obrigada por tudo. Tchau, pessoal.